Esse smoothie de abacate com maracujá, ele é mais cremoso e delicioso do que iogurte. Eu tenho certeza que você vai se surpreender com essa receita. E para começar, pessoal, eu tenho aqui dois maracujá. Nós vamos cortar uma tampa. Nós não vamos cortar o maracujá no meio. Nós vamos cortar uma tampa no maracujá para a gente tirar toda a polpa. E já vai me dizendo aí, de qual cidade você me assiste, para que eu possa te mandar um super abraço. E não esqueça de escrever aí para mim Receita Fácil, pois assim a plataforma te mostrará receitas fáceis e diferentes como esta. Pessoal, aqui já cortei, olha só que bacana esse jeito de cortar maracujá. Eu cortei a tampa, assim a gente não perde nada da polpa. Agora nós vamos colocar a polpa dentro do liquidificador. E aí, você já conhecia essa receita de abacate com maracujá? Se não, fica comigo até o final do vídeo que eu tenho certeza que quando você fizer, você não vai conseguir parar de fazer. Aqui eu vou bater por mais ou menos uns 6 segundos. E agora, com a ajuda da peneira, nós vamos peneirar para separar a semente do sumo do maracujá. Pessoal, por isso que eu não quis bater muito para ficar bem mais fácil para peneirar isso aqui. Pronto, vou retirar a semente e agora nós vamos cortar um abacate maduro ao meio e nessa receita nós vamos utilizar somente a meia banda do abacate. Eu vou cortar dessa forma porque fica muito mais fácil para o abacate sair da, da casca. Eu sempre corto assim abacate, manga. Conta aí pra mim se você já conhecia essa forma de cortar o abacate. Coloque cubos de gelo no liquidificador, agora coloque toda a polpa do maracujá, adicione os abacates. Olha como é fácil, pessoal, sai tudo da casca facinho. E agora nós vamos adicionar uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, 200ml de leite e vamos bater isso aqui tudo muito bem. Eu tenho certeza que você vai adorar essa bebida. Ela fica muito gostosa e não fica doce. Fica com a doçura no ponto certo. Gente, a cremosidade dela é incrível. Ela é aceitável ao paladar e eu tenho certeza que quando você fizer, você vai querer fazer sempre. Olha só que delícia que ficou aqui. Então, faça na sua casa e já aproveita e me dê uma nota de 0 a 10 o que, que você achou da nossa receita. Receita de hoje. Pessoal, fica simplesmente deliciosa. Pode fazer aí na sua casa, que eu tenho certeza que é sucesso. Hum, maravilhoso, gente. E essa foi a receita de hoje. Deus abençoe vocês e toda a sua família.